Não, grande goleiro de Monte Alto, né? E principalmente teve o início no Botafogo, né? Nasci no Botafogo, né? Coração é botafoguense. Tá certo. Foi 5, 6 anos, só Botafogo, só é Botafogo. E tudo onde você passou, sempre foi brilhante, sempre titular, né? Sempre deu o melhor possível nas equipes, né? Que a gente pôde disputar campeonato, participar e fazer o melhor possível, né? A gente sempre foi apaixonado no futebol. Muito bom. Parabéns. Obrigado.